avançaste à segunda ronda do Mosh Groms by Saka, estás mais perto da grande final que vai acontecer em Peniche no Super Tour. Tens um vídeo com o teu melhor floater, o teu melhor roundhouse skateback e o teu melhor aéreo, e quem sabe não nos vemos daqui a uns meses em Peniche. Sabe tudo no Facebook do Mosh.